Sim, pessoal, é o projeto ambiental, ó. Cercamento das nascentes, é onde que eu vou explorar aí. Vou mostrar pra vocês a área aí. Tamo junto, vai acompanhando o nosso vídeo aí. E aí, pessoal, água clarinha nesse projeto. Muito top, hein? Vamos admirando aí. Agora pra você ver, pessoal, nesse projeto, a água é limpinha. Contato direto com a natureza. Hoje ele apareceu, urubu de cabeça preta. Tá aí pra admirar. Que natureza linda. Top, né? Oh, natureza linda. Se admirar. Olha o urubu lá, urubu de cabeça preta. Sondas maritacas. É isso aí, natureza é isso, é top demais. Muito obrigado a todos de estar nos assistindo aí, na natureza, acompanhando com nós aí. Muito obrigado. Tenha um bom dia. Um abraço para todos aí.